todos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no Love the Hair. Eu sou a Maria Vaidosa e hoje vou mostrar-vos esta sugestão de penteado. E este penteado foi muito requisitado por vocês aqui no canal, por isso nós resolvemos trazê-lo hoje. Se vocês gostam de dar like antes de ver o vídeo, já sabem, não se esqueçam de dar o vosso like, subscrever o canal e agora sim, vamos lá começar. Bem, vamos então começar. A primeira coisa que eu vou fazer para este penteado é basicamente dividir uma secção que vai aqui desde a parte da frente até esta parte da orelha. Vou fazer o mesmo deste lado, ou seja, até a orelha também. Vou fazer também aqui um rolinho e ok. Agora, este penteado é mesmo simples, basta que vocês facilitem as coisas. Vou seccionar um bocadinho de cabelo, mais ou menos isto assim. E vou fazer o mesmo do outro lado. Vou seccionar uma parte do cabelo vinda também aqui de baixo. Para que tudo seja mais fácil, eu vou prender o resto do cabelo com um elástico, porque nós não o vamos usar, e para que ele não se misture e facilite as coisas, pus um elástico só mesmo com duas voltas. Agora, com esta parte do cabelo, aquilo que eu vou fazer é uma trança normalíssima. Vou dividir o cabelo em três. A ideia é que esta trança fique volumosa para que pareça um bocado de cabelo bonito aqui na parte de cima. Se vocês tiverem cabelo curto, não a façam tão volumosa, porque senão ela depois não vai dar a volta até ao outro lado. Façam mais fininha, mais apertada, para que o cabelo chegue até à outra ponta. Se vocês tiverem cabelo comprido como o meu, podem alargar bastante. Quando tiver o penteado mais ou menos por aqui, a trança, vou colocar o elástico bem na ponta. E agora aquilo que eu vou fazer é abrir ao máximo esta trança para criar muito volume. Para lhe dar mais textura, eu vou colocar laca. A minha preferida, já sabem, é esta Make Waves. Cheira super bem e fixa super... super não, ainda melhor os penteados, as tranças e, acima de tudo, as minhas ondas. Vou aproveitar e abrir mais um bocadinho. E agora, deste lado, vou fazer exatamente a mesma coisa. Se vocês preferirem, podem fazer uma freestyle, para que basicamente tenham duas tranças diferentes na vossa bandelete. Mas para facilitar as coisas, eu decidi fazer uma trança, porque demora mais tempo, mas tem sempre a possibilidade também de fazer freestyle. Eu acho que a freestyle é um bocadinho mais demorada. Abrem novamente a trança. Não esqueçam, laca. E agora que temos estas duas tranças, a ideia é pôr uma para um lado e outra para o outro. Mas temos que fazer uma de cada vez, não é? Para este passo, vocês vão precisar de bobby pins pequeninos. Quanto mais pequeninos, melhor. Vamos então dispor agora a trança aqui nesta lateral, nesta risca. Assim, até este lado aqui. Eu vou começar por fixar esta trança deste lado oposto e vou colocar um gancho para dentro do penteado. Vocês, mesmo com o gancho fechado, aquilo que fazem é basicamente entra o gancho aqui para dentro da trança, para dentro da trança, dão a volta e põem-no para dentro do penteado. Ele não pode ficar visível. Vou colocar um gancho agora aqui no meio. Vocês basicamente, com o gancho fechado, espetam-no assim na cabeça. Quando tiver a tocar na vossa cabeça, avançam assim para o lado. É assim, estão a ver? Vou colocar mais bobby pins deste lado. Basicamente, vocês colocam assim, fechado mesmo, dão uma volta e põem-no para dentro, para cima do penteado. Este, por exemplo, saiu um bocadinho para fora. Resolvi aproximar-me um pouco mais para que vocês percebam. Vocês colocam o gancho sempre para dentro do penteado. Assim. Isto é a visão de cima, não se preocupem que este já vai ao lugar. Este elástico aqui vocês podem tirar, podem colocar um bobby pin assim aqui também. Bem, numa fase inicial este é o ponto de situação. Agora aquilo que vamos fazer é colocar esta trança à frente da outra. Assim. Eu vou começar novamente por colocar um bobby pin aqui entre estas duas tranças, sempre para dentro do penteado. Dão uma voltinha. Agora vamos aqui à parte dos bobby pins. Vamos colocar um bobby pin exatamente aqui no meio. Tentem que o bobby pin seja da cor do vosso cabelo. Para dentro do penteado. Vou colocar outro bobby pin aqui. Depois dos bobby pins colocados, temos as tranças seguríssimas. Tiram o elástico aqui de trás.
Vou só arranjar o cabelo assim aqui à frente. Vou colocar um bocadinho de laca, obviamente, para baixar os cabelos que poderão estar em pé. Dar um bocadinho de volume para trás, que eu acho que fica sempre giro. E é este o resultado final, depois de ter tirado elásticos, pôr um bocadinho de laca, obviamente. Eu acho que fica muito giro, eu acho que ele é um bocadinho mais arrojado para o dia-a-dia, por isso para um jantar ou assim, eu acho que fica super bem agora nesta época do ano. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo, deste penteado acima de tudo. Deixem ficar nos comentários se vocês usariam isto mais para trabalho, dia-a-dia, escola. E é isto, um grande beijinho a todos e vemos no próximo vídeo.